Bom dia, gente. Começando mais um vídeo. Hoje tá gravando mais um pouquinho, né? Da minha rotina. Minha máquina estragou, gente. Meu freezer está desligado. Tem que limpar ele. A minha máquina estragou que meu marido desmanchou ela pra poder estar arrumando. O que que é tenzinha ali, gente? Kitty! Cadê o telefone do E papai? meu marido acha que tem como consertar, né? Ele não tá vendo isso. Eu tô com muita roupa pra lavar, né, amor? Muita. Então é bagunça. Muita roupa pra lavar. E vou estar também, né, limpando a cozinha. Tá bem suja. Não vou falar nada não, meu neném. Deixa eu correr, gente. Esse chapéu? Chapéu de quê? Chapéu de quê? Zinha, você tá grudando aqui em mim, olha. Olha pra mãe. Olha a... Ô, gente, lá fora tá com sol, só que dentro tá um gelo. Tá bem frio. Ó, o sol tá batendo ali, mas tá frio. Que você quer? Tetê? Você quer tetê? Impressionante, né? Ah, está gravando. Como é que é a máquina? Aí. Funcionando perfeito. É a centrifuga, ela só não tá lavando. Agora, por que que ela não tá batendo? Eu tô achando que é aquele negócio lá que eu te mostrei. Que é? É. Será que é aquela pecinha? Não é que ela quebrou. Ela. Me fala? Ela não quebrou, ela frouxou com o parafuso. Ah, tá. Será que se apertar ele vai dar? É, meu problema é que não tem como apertar, não tem a ferramenta. Ah, eu tô com tanta roupa pra lavar. Pois é. Vou ter que comprar a chave. É uma chave comprida de cachimbo. Taf. Tem Quero coisa ser. negócio que aparecer? Então vem cá no colo de papai. Ponto. Então, gente, a Maria deixou na máquina. O que aconteceu, amor? Não tem conserto aqui em casa porque não tem chave. Deixa eu ver o que nós vamos fazer. Vamos levar no técnico. E para ali. Aí nós vamos estar pegando agora e levando no técnico. Eu vou aproveitar e vou levar minhas roupas pra. Lavar na casa da minha irmã. Vamos aproveitar, É, o né, gente? técnico é do lado. É, aí nós vamos aproveitar e levar pro técnico ver. E nisso eu aproveitar já lavar minha roupaiada toda, né? É bom que aproveita o varal do sol. É. Que feio, minha. Manda um beijo. Faz o like. E a dedela é dela, gente. Então tá, gente. Eu vou continuar gravando pra vocês, tá bom? Partiu o Betinho, né, amor? Partiu Betinho, vamos Partiu o nessa. Betinho. Olha lá, as roupas tudo pra me lavar. E as meninas aqui, gente. Então, bora lá. Nossa, minha Anne voltou. Oxi. Oxi. Meu ano voltou, Duda. Oxi. Oxi. Nosso carro até parou de bater. Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair. Which way do I follow? What happens tomorrow? I turn to you and hope you can guide the way. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Even in the darkest times, you give me hope. So
is fading. I know I can turn to your embrace. 'Cause there's so much beauty under your heaven. And I'm grateful every day. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Even in the darkest times, you give me hope. So give away too much. It's like I've got no sense of touch. I'm always pouring out my heart. No, little by little here. I'm always pushing things too far. 2, 5, 6, 10 drinks at the bar. No boundaries, I get too close. No, little by little here. 'Cause I give my all. Oh, no, little by little, I pour out my heart. Oh, little by little here. I always run it. I'd rather jump and risk the fall. I see no limits in the sky. No, little by little here. No, no. Got stuck on working on myself. Thought I was wrong and needed help. But I'm just different, something else. No, little by little here, 'cause I give my all. Oh, no, little by little, I pour out my heart. I'm gonna give my all, 'cause I don't care if people will stop and stare. Let me fly, let me fly, let me fly into the sky. Let me be all that I can be. Let me fly, let me fly, let me fly into the sky. Let me be all I can be. Let me be all I can be. My oh, oh, mm-hmm. I pour out my heart. Oh, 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 I'm gonna go everywhere and be myself, I swear. I'm gonna give my I can be.
Let me fly, let me fly, let me fly again. I'll shine again. Até o próximo vídeo!